rapaziada. Salve, salve, rapaziada. Cê é louco, cacetado, hein? Isso. Rapaziada, mais um acidente aqui, ó. Cê é louco. É osso. Viu a fumaça aqui agora nessa moto? Cara, aí eu fui comprar um cabo de acelerador lá na Honda, sabe? O moleque saiu no pau com a moto já saiu muito de fumaça, já, com a 160, zerada. Acabaram de tirar da loja. Imagina, a moto já sai de fábrica fumando, louco. Aí não dá, né? Eu ainda pagar 16 mil, acho que tá uns 60, né? Se tiver mais.
seta. Aí tem que estar em dia, hein? Senão você é louco. Será que os caras tá parando ali? Thank you.
Estamos aqui em São Bernardo já, hein, rapaziada. Oi. Rapaziada, eu vim entregar um documento aqui pro Banco Bradesco. Esta moça trabalha no Banco do Bradesco, alguma coisa assim. Então, rapaziada, ó, acabei de entregar o documento pra ela. Eu acho que é gerente do banco aí, não sei. Você viu, ó, saiu aqui fora. E tem gente que fica de frescura, né? Tem gente que quer, tipo, a gente vai entregar uma comida aqui pra pessoa mesmo comer, sabe? Aí a pessoa fica de frescura, não quer sair. Fica enrolando, acho que o motoboy tem que subir no apartamento, tá? Essas coisaiadas aí. Não é certo, cara, o cara deixar a moto embaixo e subir pra levar a comida pro cara. Não custa nada o cara descer, pô. Você viu? A mulher saiu, ó. A mulher saiu lá de dentro, lá e vem pegar o documento ali comigo, ó. Eu falei pra ela, não tem como deixar a moto aqui, não tem vaga. Não tem vaga e outra. A molecada da Zona Azul tá andando aí, ó. Como que eu vou deixar a moto aqui? E eles entendem, você viu? Agora tem uns caras que você vai entregar a comida aí, pelo amor de Deus. Não quer descer. Acho que é um príncipe na vida, mas nem se for príncipe. Fazer o gosto de ser humano agora, para. Tem gente que acha que é melhor do que o outro, né? Mas nem Deus é desse jeito, cara, né? Nem Deus é desse jeito. Não sei se eu paro pra comer aqui.
Foda que aqui é zona azul também. Caramba, e agora? Não estaciona em garagem. Deixa eu deixar a moto na calçada ali, ó. Acho que vou deixar a moto na calçada, né? Será que os caras multam? Vou parar aqui. Qualquer coisa eu tiro a moto. Ficar se mexendo. Agora bora andar 300 km, hein? O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Em verdes campos ele me faz repousar. Essa oração é da hora, hein? Chegou o cabo do acelerador. Agora eu vou desmontar a moto pra ver como é que tá o cabo, pra ver se dá pra usar mais um pouco. Não. Certo é trocar, né? Já saiu um fiapo. Pra sair o outro, pra estourar os outros cabinhos. É, ele já começou a desfiar, já eu saí de trocar. Vai pegar o rodoanel, pegar a Anchieta ali e pegar o rodoanel. Ah, sinal! Não vou avançar, não. Não adianta, tá muito longe. Que foda, a mulher com o nenenzinho aqui, ó. Dá dó, né, cara? Você é louco. Só Deus na causa, viu? Cadê os direitos humanos pra ajudar essa mãe aí, né? Fala aí pra nós, cadê os direitos humanos? Cadê o conselho tutelar pra ajudar ela? Porque
Porque tem muito vagabundo aí que faz fim no mundo aí e larga aí, ó. Some no mundo. É complicado, cê é louco.
rapaziada, estamos aqui em São José dos Campos. São José. Previdência Social. Rapaziada, hoje é terça-feira. Tem hot dog, salgado, suco, refrigerante. Venham conferir. Venham conferir. Pensa na canseira que eu tô, meu Deus do céu, cara. Cê é louco. Então, rapaziada, lembra que eu falei lá pra vocês do estacionamento na Avenida Paulista lá, que é uma fortuna? O cara cobra 5 real. Ó, olha a hora aqui, ó. Meio-dia e 9 agora, hein. Eu vou entrar aqui nesse estacionamento aqui, ó. Eles vão me cobrar, acho que 75 centavos. Tá vendo? No máximo 1 real. Rapaziada, ó, meio-dia 22, ó. Demorei o quê? 10 minutos por aí. É, até eu chegar ali foi uns 10 minutos. 75 centavos, pô, cê é louco. Olha, dá até gosto vir nesse lugar aqui. Aí você vai lá em São Paulo, 5 real, só pra você olhar pra cara do maluco. Não que o cara tenha culpa, né? Mas embaçado, né? Embaçado, cara. E tem muito mais espaço do que lá. Ali você deixa a moto bem de boa. Acho que não tem nada a ver, né, por causa dessa cidade grande. Querendo ou não, aqui também é uma cidade grande, pô. Só que é princípios, né? Os caras querem ganhar dinheiro fácil. Os caras não querem ajudar o próximo.
rapaziada, tudo parado, ó. Aqui pra quem não conhece, ó, é a Dutra. Será que bateu ali o caminhão atrás da carreta? Nossa, pra que colar tanto daquele jeito? Pelo amor de Deus. Eu acho que não colou não, né? Eu acho que não bateu, só tá próximo, quer dizer. Vixe, olha o que aconteceu aqui, ó. Quebrou o eixo do Passat, parece. Nossa, que dó, hein. O Passat dele tá bonito, hein. Cê é louco, hein. Da hora, hein. Rapaziada, andamos 260 km já. Deve faltar mais um 100. Ou será que tem um banheiro ali pra mim usar? Nossa, tá vazio aqui hoje, hein?
A Porsche aí, rapaziada. Vou finalizar o vídeo aqui. Eu creio aí que deu uns 400 km hoje de viagem. Deu umas 5 horas aí de viagem por aí. É isso aí, rapaziada. Fiquem com Deus. Tamo junto, rapaziada.